gente, nós estamos aqui com a Natália, aqui da Elias Imóveis. Ela vai apresentar uma casa pra gente agora, que inclusive aceita parte em permuta. É uma casa nova, no Altos da Bela Vista, sendo 3 dormitórios, uma suíte, tem lavabo, escritório, sala 2 ambientes bem ampla, cozinha tipo americana, ainda no fundo dá pra você fazer sua área de lazer com piscina. Exatamente. O preço dessa casa, qual é, Natália? 340 mil. Aceita uma permuta no valor de... Até uns 160 mil, ele aceita. Aceita uma permuta, muito bom. A Elias Imóveis fica na rua? Araújo Leite 333, nosso telefone 2106-3555. Excelente negócio para você aqui na Elias Imóveis. É o seguinte, o pessoal da Elias Imóveis, a equipe, vai deixar agora um recado de ano novo. Vamos conferir, vamos lá. A família Elias Imóveis vem desejar a todos os nossos clientes um feliz 2014, muito sucesso e bons negócios em 2014. Boas festas!